deixa aí, depois do corte da Rafaela, olha como é que ficou aí, ó. O cabelo. Então, já deu uma aliviada, época de quarentena, descobrindo as habilidades aí da família, graças à nossa cabeleireira ali. Cabeleireira Leila. E aí fechou então. Ficou top, né? Ficou ruim não, né, gente? Tá melhor do que tava antes, eu não aguentava mais andar de boné, porque o cabelo tava todo desgovernado, né? E aí você anda muito de boné, começa a dar caspa, né, em certas pessoas aí e tal. Então, agora tá aí. Legal? Ficou bom, né? Valeu! Olha, o próximo vídeo, você vai estar convidado para participar comigo, sabe de quê? Eu quero comprar uma bicicleta. Eu quero fazer exercício, não adianta. Eu fui caminhar, mas é fogo. Te juro. Eu quero ir longe. Aí eu vou longe, depois é difícil voltar, porque fica cansativo. E tá muito quente ainda aqui em Orlando, aqui na Flórida, né? Então, hoje está com 29 graus, sensação térmica de 34. Olha só, bastante coisa. Então, eu quero ver uma bicicleta para mim e caminhar, porque eu quero chegar até um lago que tem numa cidade aqui perto, Claremont. E aí, a pé, eu já tentei isso duas vezes, 2 horas e pouco de caminhada e não consegui chegar no lago. Então, agora eu quero ver se eu faço bicicleta. A bicicleta aqui é bom porque você pode andar na rua, nenhum carro passar 1,5 metro menos de você de distância. Nem que eles tenham que fazer uma fila enorme lá atrás, mas eles não ultrapassam o ciclista, não. Então, não é que eu quero experimentar, ter essa sensação. Vou pelo lugar de ciclismo, né? Um ciclista, com máscara. E aí eu quero que vocês vejam comigo a variedade de bicicleta que tem. Pensei em comprar elétrica, porque aí eu posso ir bem mais longe, depois voltar um pouquinho. Se eu estiver cansado, volto com a elétrica e tal. Mas tem a situação de bateria, né, cara? Que não pode andar de avião, levar de avião a bateria de lítio acima de 100 watts de potência. Então isso está sendo uma coisa que como é que eu vou comprar uma bicicleta hoje para depois não poder usar. E tem cada bicicleta que eu quero compartilhar isso com vocês. Logo, logo já vai sair outro vídeo aí, a gente vendo a bicicleta juntos, tá bom? Não vai demorar, hoje mesmo, acho que se bobear eu já vou postar os dois vídeos. Quero ver a sugestão de vocês aí, qual solução que eu faço. Era bom se tivesse a bateria da bicicleta, se eu for comprar elétrica, tivesse no Brasil, porque aí eu não só levava a bicicleta, que é de 26 polegadas, né? A roda, aquela maior, e ela é dobrável, então ela ocupa pouco espaço, os pedais se fecham, né? Os pedais. E aí eu comprava bateria no Brasil, para não ficar só com uma bicicleta mecânica. Ela tem 21 marchas, tudo bem, mas é elétrica também. E eu quero compartilhar isso com vocês aí. E também uma máquina fotográfica, porque eu fumar com o celular e está ocupando muito espaço na memória do celular e aí detona, né? Não tem mais espaço, é incrível. E o celular, depois de um tempo, ele começa a dar problema. Eu acho que é para você já trocar. Tá bom? Daqui a pouco está saindo, então, o vídeo para a gente pesquisar junto as bicicletas. Valeu? Até mais aí. Obrigado! You could use a buddy. Don't you want a pal? Yes, I do. Yes, I do. Girl, the way I see it, your daddy should be leaving and you should stick around and kill him. What? Nothing. So, Lydia, don't end yourself. Defend yourself. Daddy is the one you should maim. Together we'll exterminate. Assassinate! No! The finer points can wait, but first you gotta say my name. Go ahead and jump, but that won't stop him. Here you got a solid plan B option. I can bring your daddy so much pain. All you gotta do is say my name. Girl, just say it 3 times in a row, and you won't believe how far I'll go. I'm on the bench, but coach, just put me in the game. All you gotta do is say my name. I don't know your name. Well, I can't say it.